Fala pessoal, hoje eu vou fazer mais um daqueles vídeos para vocês em que a gente usa iscas diferentes, iscas muito tops para pegar peixes adoidado, cara. Não são lá seus grandes peixes, claro que tem a chance de você pegar uma panela, mas é isso que garante ação muito rápida e de muito peixe. Aqui no Nenê Ariano dá muito bom, né? Muitos pesqueiros que eu fui, que vocês acompanharam no canal, dá bom. Só que dei uma remasterizada nesse sistema, que consiste no que, ó. A gente tá usando aqui o conjunto da vara Intense, da Lumis, certo? Com a carretilha Coral, que é uma carretilha muito top. Se você deixar o freio centrífugo dela regulado, você não dá cabreira na carretilha. Aí a gente tá aqui, deixa eu puxar aqui. Aí a gente tá aqui com aquele nosso chumbo de correr, né, o de poita. Pode ser o normal, mas eu recomendo muito bem ser o de poita, porque o de poita ele corre liso na linha, o peixe não sente e você ganha arremesso, certo? Um giradorzão um pouco, um tanto quanto grandinho. Um chicotinho de 0,40 de uns 50 centímetros e na ponta, ó, um anzol pequeno. Esse aqui, galera, é um chinu 9, tá? Se é um chinu 9 ou 10, eu não vou lembrar. Mas é top, cara. Eu sempre, vocês viram, sempre usando a isca com anzol menor. Vocês vão ver o que eu tô falando já. E vocês vão usar isso aqui, ó. Essa ração aqui, só que não assim. Vocês vão usar ela na pinga, né? Preparada na pinga. Essa aqui é uma ração Laguna de 15 mm. Sim, uma ração de 15 mm. É um bolotão. Então, ó, você vai pegar ela na loja de pesca. Qualquer loja de pesca que você for pedir ração de 15 mm, vai ter. Em Amparo, eu pego na loja do Pedrão. E se você conversar com o Everton do Paraíso dos Pássaros, que sempre ajuda a gente, ele vai conseguir arrumar pra você, tenho certeza, certo? Então, ó, essa ração aqui, olha o tamanho dela, se liga, ela é grandona. Então o que a gente faz? A gente vem aqui na ponta do anzol com a ração feita na pinga, só vem aqui, ó, com o anzolzinho aqui, a gente enfia ela aqui, e como ela tá molinha com a pinga, você passa ela e deixa o anzol sair pra fora. Ela vai ficar assim, ó, bem na curvinha do anzol. Cara, isso aqui é batata, jogar lá e bater. A gente está fazendo arremesso do lado da ilha, né? E por causa da chuva, o peixe está meio para baixo de manhã. Então, cara, a gente jogou, foi dois arremessos, dois pacus. Agora a gente vai entrar ao ar para filmar para vocês, porque deu certo a dica. Então, vou mostrar na prática para vocês como é que funciona isso aqui. Bora soltar um arremesso lá e mostrar para vocês o resultado aqui, ó, dessa isquinha, certo? Bora lá. É, pessoal, isso aí vocês acompanharam tudo, cara. Acompanharam eu pegando a ração do pote, eu colocando no anzol, eu jogando na água. Aí eu voltei pra casinha pra armar minha vara de boia. E essa aqui regaçou no suporte, cara. Mas tava entortada, envergada no suporte. Então a gente começou aqui nossa matéria dos redondos, peixe de couro
vai ter também a parte, porque já pegamos dois lindos peixes de couro, hein? Vamos deixar aí pra vocês assistirem conforme for saindo os vídeos. Pra vocês verem que o Neniariano também não é só tamba. Mas essa aqui em específico que vocês estão assistindo é a de tamba, né? E é daquela dica que eu passei pra vocês da ração bolotona. Cara, incrível. É, eu não sabia dessa dica. Aprendi com um amigo do canal aí, que hoje também tá do outro lado lá, né? O Kleber. E batemos um peixe aí, cara. Esse aqui já é o... Se eu não me engano, já deve ser o... O quinto que bate nesse sistema. E aí, ó. Enroscou uma sacola na minha linha. Pessoal que ainda larga ali isso na beira do tanque, vamos se conscientizar para que isso não torne a acontecer. Certo, pessoal? Olha lá. Sacolona aí. Saiu. E chegou. E já é um tambinha já, hein? Parou de bater os pacus. E o tamba deu as caras. Sensacional, cara. Ó, e briga, hein? Esses tambinhas que o Matheus tem aqui são muito briguentes, cara. Muito briguentes, batalhadores demais. E a gente chegou com mais um aqui. Sensacional, cara. Agora que a gente achou o sistema, né? Veio preparado pra isso. Eu descobri esse sistema um pouco na véspera da pescaria. Ontem eu fui buscar. Era umas quase 6 horas da tarde, né? E escapou. Ó, levou um anzol. Tem que fazer. Pessoalzinho, tem um peixe aqui no Neoliane que... Por isso que ele é famoso por ter gigantes. Eu peguei um aqui, não é um gigante, mas eu quero mostrar pra vocês. Tá aqui no Passaguá, eu armei pra peixe de couro, bateu ele. Vamos ver se vocês vão se encantar com a beleza desse peixe aqui, cara. Vou armar um tripé aqui e mostrar pra vocês. Vamos lá. Aí. Dourado, famoso dourado. Esse peixe aqui, galera, é bebê perto dos monstros que tem aqui. Eu já pude presenciar de perto, ó, o bocão dele. Dente, cuidado muito com a boca desse bicho aqui, que os dentes é afiado. Eu já pude presenciar de perto um exemplar de mais de 10 quilos nesse lago. Então quem sabe a gente dá sorte de bater mais um. Mas esse aqui é só para ilustrar e mostrar para vocês que também tem grandes dourados aqui, certo? Agora soltar o meninão. É, pessoalzinho, no sisteminha que eu mostrei para vocês, da ração de fundo, bate muito peixe aqui mesmo. Esse aqui... Esse aqui foi até engraçado, porque caiu na água. Na hora que eu fui armar no suporte, a linha já correu. Então, você vê que não dá nem tempo de se respirar, de se pensar e bate. A única coisa de ponto negativo é que os pacus adoram essa bolinha. Mas se você insistir um pouquinho, a gente acha os tambas também. Mas como vocês sabem, acompanha no canal faz tempo, eu gosto de pescaria com ação. E se tem ação, a gente tá feliz, porque peixe é sempre bem-vindo, né? Então vamos tirar mais um pacuzinho. E o intuito desse vídeo aqui é mostrar pra vocês as ações que a gente tá tendo nessa bolinha na pinga de 15 milímetros, hein? Vamos lá. Aí, pessoal, pacuzinho. Esses carinhas aqui, velho, pegam demais nessa ração no fundo. Peixe íntegro, bonito, com a coloração chique. Pode vir pra cá que você vai conseguir pegar ele. Bora soltar, jogar lá e ver se a gente pega. Aí, pessoal, mais. Como vocês sabem, ultimamente nossas pescarias têm sido cheias de surpresa, né? E não foi diferente nessa. A gente nunca sabe o que a gente vai pegar. E a gente acaba de pegar uma bela de uma carpa. E ó, ela tá vindo com uma sacola grudada da linha. Que ela que passou em algum lugar e pegou a sacola. Então vai servir de orientações pra vocês também ter consciência de limpar o lixo na beira do tanque. Uma carpinha que foi comer a minha massinha no fundo, que eu vou mostrar pra vocês, hein? Bora lá. Aí, pessoal, a raçãozinha não só tamba e pacu traz, mas olha quem veio também comer ela. Olha aí. Cara, que coisa mais linda. Carpa coloridaça, branquinha. E tem muito aqui. Então, pra você que é pescador de carpa, de ultralight, pode vir pra cá, que você também vai conseguir pegar peixes assim, certo? Então bora devolver, porque esse vídeo nosso da raçãozinha, pesca 100% com ração no fundo, de 15 mm, tá rendendo bons peixes, né? Pescaria é sempre uma surpresa. Pessoalzinho, cheguei. Nosso sistema famoso. Miçanguinha, abacaxizinho, hein? Peixe começou a subir na serra, fez uma servinha, mas não deu outra.
miçanguinha, abacaxizinho veio. E gastamos o primeiro na cevadeira, hein? Então, pra abrir essa parte aqui de cevadeira, de novo aqui na Neoliane. Eu quis vir de novo aqui pra ver se o sistema de abacaxizinho foi só dia. Mas não. Não foi só dia não, cara. O negócio pega mesmo aqui, velho. Essa miçanguinha é fatal pra pescaria aqui no Nenê. E ó. Ó. Olha a tomada de linha lisa. Que a DJR garante. Você é louco, essa bronca aqui que o Derlei mexeu. Ficou um canhão, velho. Você tá maluco. Conseguimos chegar na pescaria que eu queria fazer, hein. Cevadeira. Boião, boinha. Tá miçanguinha abacaxi. Estoque dessa miçanga abastecido. E estamos com mais um peixe na ponta da linha, cara. Sensacional. Vamos trabalhar aqui. Porque isso aqui vai dar um trabalhinho. E a gente tem que puxar o tripé, hein. Pessoal, pra quem lembra daqueles tambinhas que eu pegava quando eu comecei a vir aqui. Olha o tamanho que tá os meninões já. Olha aí. Grandes, saudáveis, com o rabo inteiro. E por isso que briga o que brigou. Olha só. Que dinâmica, que perfeição. Isso aqui só comprova que os peixes aqui estão saudáveis e estão comendo. Miçanguinha de abacaxi já começou a selecionar uns peixinhos um pouquinho maiores, hein? Começou de novo a nossa parte de tambas na cevadeira com a miçanga abacaxi. Não foi o dia que eu acertei, não. A isca é top e pega muito peixe aqui no Nenê. Então bora voltar que tem peixe papocando na minha cela. Bora lá. Ó, uma dica muito importante que o Fábio Mori, biólogo, vi esses dias. Comenta, a gente faz tudo certo, mas na hora de soltar o peixe na água, a gente faz errado. Se você está longe do lago, põe ele no passaguá para não correr risco de você caminhar com ele de pé e derrubar na água, derrubar no chão. Bora soltar. Então, encerrando o dia aqui, hoje nesse vídeo de ração e massa, no fundo vocês viram muito peixe, pacu, carpa, todas as variedades que pode ter aí, e é uma isca que vai muito bem, muito pesqueiro, certo? Então pode usar que você vai ser muito bem sucedido na sua pescaria, certo? Tamo junto e até a próxima.